Eu tenho um desafio para você. Eu desafio que você utilize essa sensibilidade aqui e não amasse todo mundo. Eu desafio que você consiga pinar apenas um tiro. Essa sensibilidade está puxando tanto tiro na cabeça que até se você quiser acertar tiro no peito, ela vai estar dando HS, por ser uma sensibilidade VIP totalmente cheatada da gringa. Quer descobrir qual é essa sensibilidade, essa configuração? Só vem comigo que no meu vídeo de hoje eu passo e revelo ela para você. E aí, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Quem você fala, seu Drag? Vou passar para você no meu vídeo de hoje a config para você estar subindo muito o capa dentro do Free Fire, acabar com seus adversários e se tornar um jogador diferenciado e influente na comunidade, por ser conhecido como jogador cheatado. Então já vai deixando um likezão no vídeo, inscreva-se no canal caso você ainda não seja um inscrito e compartilhe o vídeo com dois amigos para você também dando aquela moral. E se você for um inscrito brabo, um inscrito fiel, verifique se o sininho logo aqui embaixo está ativado e marcado na opção todas, para você sempre ficar por dentro das melhores sensibilidades e configurações do Free Fire. E logo no começo do vídeo de hoje, eu quero mandar nossa visão especial para alguns inscritos e parceiros muito brabos aqui do meu canal. Um salve para o Mobile, um salve para o Paulo Pereira, um salve para o User e um salve para o Bu Gotenks, que comentaram muito no meu último vídeo. E se você, meu parceiro ou parceira que esteja vendo, querer ganhar uma visão especial do Drag no vídeo de amanhã, basta comentar a hashtag Go200K ou então a hashtag MelhorSense. As pessoas que mais estarem comentando, eu vou estar mandando sua visão especial no meu próximo vídeo. É ficar por dentro do sorteio de diamantes que eu passo aqui para você neste canal. Para isso, basta você estar comentando a hashtag MelhorSense e colocar o seu ídolo logo ao lado. Quanto mais comentar, mais aumenta a sua chance de ganhar. E o sortudo Felizardo, que ganhou os diamantes do meu último vídeo, foi meu parceiro Hater Sujo, que comentou muito e o comentário acabou sendo escolhido e sorteado. Meus parabéns aí, meu parceiro, muito obrigado por acompanhar o meu canal e o meu conteúdo. E começando a passar as configurações do meu vídeo de hoje, a primeira coisa que eu vou estar passando aqui para vocês serão as configurações que você deve estar colocando dentro do seu celular, para assim a sua sensibilidade estar ficando perfeita e as configurações do seu celular permitirem que você suba muito, muito capa. A primeira coisa que eu vou estar passando para você é a velocidade do cursor ou a velocidade do ponteiro, que você vai estar colocando ela no 80%. Você vai arrastar todas as casinhas para a direita e estar deixando no máximo do seu celular. Logo depois, voltar duas casinhas para a esquerda. O tamanho do texto ou o tamanho da fonte, você vai arrastar todas as casinhas para a esquerda e deixar zerado no seu celular. O tempo de permanência ou clique após o ponteiro parar, você vai arrastar todas as casinhas para a esquerda, deixar zerado no seu celular e voltar duas casinhas para a direita. O atraso do tocar e pressionar ou o atraso do manter pressionado você vai estar colocando no médio. E a velocidade da escala, animação e transição da janela você vai estar colocando ela no desativado. Essa opção ela fica nas opções do desenvolvedor do seu celular, logo acima da DPI ou da menor largura dele. Vou passar agora para você as melhores DPIs que ficarão perfeitas para essa configuração. Ao todo, eu vou estar passando para você 4 DPIs que ficarão perfeitas. Qualquer uma dessas DPIs que você estar colocando, você vai estar conseguindo subir muito, muito capa dentro do Free Fire. Caso seu celular não tenha DPI, você não precisa se preocupar, pois a sensibilidade do vídeo de hoje foi testada e aprovada para tudo. Celulares com DPI e celulares sem DPIs. Vale ressaltar que ela serve para todos os tipos de celulares da marca Android: Samsung, LG, Motorola, Alcatel, Asus. Independente da marca, a sensibilidade vai estar funcionando perfeitamente. E a primeira DPI que eu vou estar passando aqui para você no meu vídeo de hoje é a DPI mais baixa, que é a DPI 468. A segunda é uma DPI um pouco mais alta, que é a DPI 700. A terceira é a DPI 829. E por último, mas não menos importante, é a DPI 1005. Essas foram as melhores DPIs que eu achei e testei para essa sensibilidade, para essa configuração. Qualquer uma dessas DPIs que você colocar no seu celular e ela troca de número diminuindo ou aumentando, você não precisa se preocupar, porque isso não afeta em nada na sensibilidade ou configuração. E dessas DPIs que eu passei para você, a que eu mais gostei de jogar e a que ficou melhor para o meu celular e para a minha jogabilidade, foi a primeira DPI que eu passei, mas você pode testar todas até descobrir qual fica melhor para o seu celular e para você. Quer ficar por dentro de sensibilidades exclusivas que eu trago aqui para você neste canal? Para isso, basta você se tornar um membro, clicando na opção Seja Membro. Nela, eu sempre passo sensibilidades exclusivas e você pode me pedir a sensibilidade ideal e específica para a marca do seu celular. Quer ficar por dentro de algum desses benefícios se você tenha se interessado? Clique no botão Seja Membro e se torne um novíssimo membro aqui do meu canal. Vou passar aqui agora para você as configurações para você estar colocando dentro do seu jogo, deixando assim a sua sensibilidade perfeita para você estar subindo muito capa dentro do Free Fire.
Essas configurações que vou estar passando para você, por mais básicas que sejam, influenciam bastante a sua subida de CAP, melhoram bastante o seu desenvolvimento. Bom, é muito importante que você esteja colocando a sua mira no padrão. Caso ela esteja no controle total ou precise em mira, você mude e coloque ela no padrão, para a sensibilidade do vídeo de hoje estar funcionando perfeitamente. O indicador de dano, você vai estar colocando ele no novo. O efeito visual, eu recomendo que você coloque ele no sem sangue, principalmente se o seu celular for um pouco mais fraco e travar bastante, para assim diminuir travamentos e deixar ele rodando mais liso. E o tipo de mira você pode estar colocando no clássico. São configurações básicas, mas que ajudam bastante a melhorar a subida de capa. Vou passar agora aqui as melhores configurações para você estar colocando com os botões de tirar. Vou estar passando para você os melhores botões de tirar que ficaram perfeitos, que ao todo eu vou estar passando para você 3. Antes, eu tenho uma dica que eu recomendo que você faça. Pegue as configurações do vídeo de hoje e coloque no seu celular, com o tamanho de botão de tirar que você mais gosta de jogar e o que você já é mais acostumado, para assim ser mais fácil de você se acostumar com as configurações do vídeo de hoje. Vamos supor que você seja acostumado a jogar com o tamanho de botão de tirar no 70% e eu peço para você jogar com ele no 40%. Você vai estar utilizando um tamanho muito diferente do que você já é acostumado a jogar, fazendo assim ser muito mais difícil de você se acostumar com a Sense. Vou passar aqui para você agora os três que ficaram perfeitos e eu ainda assim recomendo que você pegue o tamanho que seja mais próximo ao que você já é mais acostumado a jogar, para assim ser mais fácil de você se acostumar. Mas é só uma dica que eu recomendo que você faça, não precisa fazer se você não quiser. O primeiro tamanho é o 53, o segundo é o 42 e o terceiro é o 38. E esses foram os melhores botões de tirar que eu achei e testei para essa configuração. Qualquer um desses botões que você utilizar, a sensibilidade vai estar ficando funcionando perfeitamente para você bater de frente contra qualquer adversário e contra qualquer oponente. E desses botões de tirar que eu passei para você, o que eu mais gostei de jogar foi o segundo que eu passei, mas você pode testar todos se você quiser, até descobrir qual fica melhor para o seu celular e a sua jogabilidade. E vou estar passando aqui agora para você a sensibilidade que você vai estar utilizando com as configurações do vídeo de hoje. Vou deixar para o final a melhor parte do meu vídeo, que é a sensibilidade perfeita que você vai estar utilizando. Essa sensibilidade aqui que eu vou estar passando para você, vale ressaltar que só vai estar funcionando se você utilizá-la com todas as configurações que eu passei. É uma sensibilidade que vai estar funcionando para tudo, então basta você prestar bastante atenção que você vai conseguir subir capa com todas as armas. A primeira coisa que eu vou estar passando aqui para você é a sensibilidade da mira geral. Vou passar para você logo de começo a sensibilidade mais importante do meu vídeo de hoje. Essa sensibilidade é a sensibilidade mais importante, pois você consegue utilizar ela em todos os modos de jogo. Gladiador, partidas sanqueadas, partidas de CS, partidas de apostado. E ela é a mira que você precisa ter extremamente calibrada para que você amasse geral. Nós vamos estar pegando e utilizando ela no 91, no qual ela vai estar funcionando perfeitamente para você amassar geral. A próxima é a sensibilidade da red dot e o ponto vermelho. A sensibilidade da red dot e o ponto vermelho é uma sensibilidade incrível para você estar utilizando e amassando todo mundo. Ela é uma sensibilidade mais negligenciada dentro do Free Fire, no qual as pessoas não gostam muito de estar utilizando. Mas ela é uma sensibilidade extremamente fácil de você estar acertando HS, meu príncipe, porque ela é extremamente leve e fácil de você estar manuseando. Vamos estar pegando e utilizando ela no 94. A próxima é a sensibilidade da mira 2X. A mira 2X é uma sensibilidade incrível para que você consiga amassar geral. A sensibilidade da mira 2X, nós vamos pegar e estar utilizando ela no 93. Ela é uma sensibilidade assim como a mira geral, que vai ser as duas que provavelmente você mais vai estar utilizando. Então eu recomendo que você se adapte e se acostume a jogar com essa mira extremamente boa e roubada. Agora a próxima é a sensibilidade da mira da 4X. Essa sensibilidade, muitos dos meus inscritos têm ela como mira favorita. Caso você seja uma dessas pessoas, mas tenha dificuldade em estar utilizando ela, você não precisa se preocupar. Basta você estar pegando as configurações e estar utilizando com armas de um tiro. Isso mesmo. A sensibilidade da mira 4X com as armas de um tiro como SVD, AC-80 e carapina vão ficar extremamente roubadas. Você vai estar pegando e utilizando ela no 100, no qual ela ficará perfeita para você acertar só tiro vermelho. Agora a próxima é a sensibilidade da AWM. A sensibilidade da AWM é uma sensibilidade de controle total. E para isso, você precisa ter total controle de sua mira para que você acerte tiros nos seus adversários de maneira tranquila e para que você se torne um excelente suporte. A sensibilidade para um cara que ser bom de AWM, basta você estar colocando ela no 45. E com certeza, as pessoas sempre buscam bons suportes e é a maneira mais fácil de você crescer no cenário. E esse foi o meu vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado e que principalmente eu tenha te ajudado.
Se você gostou, deixa o like, inscreva-se aqui no meu canal. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Valeu, falou e até o próximo vídeo.